É impressionante que a infecção após uma prótese quadril pode aumentar em cinco vezes a chance de um paciente morrer por qualquer causa. E esse é um dado que tem que fazer a gente refletir para diminuir a chance de uma infecção acontecer. A prótese quadril é uma cirurgia que é realizada quando o paciente tem um desgaste de uma, da cartilagem do quadril de uma forma mais extrema, ou por uma sequela de traumatismo que levou ao desgaste, ou uma doença da infância que levou ao desgaste, ou também até por uma osteonecrose ou. Infecções que ocorreram no passado. É uma cirurgia de extremo sucesso e uma cirurgia muito segura. Porém, todas as cirurgias elas podem ter algum risco envolvido todos os tratamentos têm algum risco envolvido. Uma das coisas mais importantes em relação à prótese do quadril é nós cuidarmos para não acontecer uma infecção. Uma infecção que ocorre num tecido muscular, ela vai ter um tipo de tratamento, numa cirurgia abdominal, outro tipo de tratamento. Mas uma infecção em cirurgias de substituição articular, ela tem um impacto muito mais severo na vida do paciente, porque o tratamento é mais difícil de ser realizado. Para quem não me conhece, meu nome é Davi Gusmão, sou médico ortopedista focado na articulação no quadril, osso e cartilagem, trago aqui para vocês informações de qualidade baseadas em ciência. E hoje nós vamos olhar um artigo que recém foi publicado na GBJS, que é uma das revistas mais importantes da parte ortopédica aí no mundo, que trata sobre os temas de infecção e a mortalidade para quem tem uma infecção após realizar uma prótese do quadril. Esse é o um tema importante porque aqui a, o médico tem que ter uma transparência com o paciente para dar informação de qualidade para ele, para ele tomar as melhores decisões, porque existem formas da gente reduzir o risco da infecção e nós vamos abordar isso aqui nesse Vídeo também. Mas antes, vamos dar uma conferida nesse estudo do JBJS. Então temos aqui o estudo, então JBGS, que significa Journal of Bone and Joint Surgery, né? o, o jornal das cirurgias de ossos e de articulações, se for uma tradução literal. Então esse artigo fala sobre a associação entre infecção periprostética e a mortalidade após uma prótese primária de quadril. Uma prótese primária é a primeira prótese que o paciente está fazendo na vida dele, independente se tinha cirurgia prévia ou não, aqui pegou um grupo inteiro de pacientes. E esse artigo ele já nasceu com uma importância, Grande, né? Para vocês verem aqui que ele é bem recente, setembro de 2024, já nasceu com uma importância grande. Tanto é que o JBJS fez um vídeo explicativo. Para que esse artigo chegue ao maior número de pessoas. Então eu vou compartilhar o link do estudo na descrição do vídeo e também o link do vídeo que o próprio JBJS produziu sobre o estudo, porque ele considerou que é um estudo de relevância que pode ajudar os ortopedistas e até pacientes a tomarem as melhores decisões. Tanto é que ele está publicado numa plataforma pública como o YouTube. Então, pessoal, o que, que esse grupo do Canadá fez de estudo? Foi um estudo realizado então em pacientes seletivos, por artrose realizados no Canadá que fizeram a prótese total do quadril. O estudo foi feito de abril de 2002 até uh, março de 21. Então pegaram aí quase 20 anos de estudo de pacientes para fazer esse estudo. Foi um número muito significativo que foi utilizado no estudo. Vamos avançar aqui um pouquinho para a gente pegar os dados. Do estudo. E o que, que foi utilizado como ponto de corte? Então, eles analisaram o seguinte: os pacientes que realizaram a cirurgia de prótese quadril e tiveram que fazer uma cirurgia de troca da prótese um ano, até um ano depois da prótese primária. Então, claro que tem críticas, pô, não se viu o paciente que teve que fazer a cirurgia com um ano e um dia, ok, mas <laughs> já é relevante o suficiente o resultado desse estudo aqui para a gente pensar muito a respeito da infecção. Então foram que 175 mil pacientes que foram incluídos dentro desse estudo. Desses 175 mil pacientes, tiveram um grupo que teve que fazer uma nova cirurgia dentro de um período de um ano da cirurgia primária de quadril. Teve uma infecção e dentro dos tratamentos que foram feitos para a infecção chegou o um momento que precisou fazer uma troca da prótese quadril. Tem maneiras de tratar a infecção sem a troca do prótese quadril em determinadas situações, mas muitas vezes é necessário fazer a troca da prótese quadril. Esse é um dos motivos pelo qual nós temos que considerar uma um evento muito importante porque pode levar o paciente a ter que fazer uma nova cirurgia e trocar. Prótese que tinha sido realizada. Né? Ninguém quer passar por uma nova cirurgia. Então, desses, desse grupo de pacientes que teve que fazer uma nova cirurgia, foi analisado. A ocorrência de infecção periprotética, comparado entre o grupo que não teve infecção e o grupo que teve infecção, qual foi a mortalidade de todas as causas? Esse é um, é um termo que é utilizado cada vez mais porque ele é um desfecho duro, né? Então se analisa todas as causas de mortalidade, talvez até mesmo causas de mortalidade que não tenham relação direta com a infecção numa primeira vista, mas que pode ter uma relação. Vou dar um exemplo um pouco grosseiro aqui. Digamos que um desses pacientes teve infecção, ele foi atropelado. Aí alguém pode pensar assim: "Não, mas isso aí não teve nada a ver com a infecção". Bom, mas se ele foi tentar atravessar uma rua, tropeçou porque estava com a sua mobilidade comprometida e foi atropelado, pode ter tido uma relação com a infecção. Então, sim, tem suas críticas aí, né? Mas esse foi o estudo que foi feito. Antes de eu mostrar aqui os números, eu vou só para falar para vocês aqui qual foi o número de pacientes que teve, infec teve infecção e teve que ser trocada a cirurgia dentro de um ano. E aqui no resultado do estudo, do estudo, dentro do resumo, fala. Então, desses 175 mil pacientes, 0,49% teve que ir por uma nova cirurgia por causa de uma infecção na prótese. Então, 0,49%. É um número bem baixo, mas nós temos que lutar para baixar esse número mais ainda. O que, que aconteceu? Se analisou a mortalidade desses pacientes dentro de 10 anos. O que, que acontecia com eles? Então se viu que os pacientes que tiveram que trocar, tiveram uma infecção, tiveram que trocar a prótese primária dentro de um ano, tiveram uma mortalidade de qualquer causa nesse período de 11,4%. E os pacientes que não tiveram infecção nenhuma, um grupo, digamos assim, controle, teve uma mortalidade de 2,2%. Aqui a gente não está tá, analisando qual é a causa da mortalidade, porque o estudo se refere à mortalidade por qualquer causa. Mas vejam que tem uma diferença significativa entre os grupos. Então, o que o estudo viu é que quem teve uma infecção e precisou trocar prótese no primeiro ano teve um aumento de cinco vezes da mortalidade por qualquer causa. Esse já é um resultado extremamente importante para a gente pensar, refletir e ver o que, que a gente pode fazer para diminuir esse risco de mortalidade. Se você está gostando desse conteúdo, já convido você a se inscrever no canal, dá um clique ali no joinha, no like, é de graça e só ajuda essa informação a chegar a uma outra pessoa que pode estar tá precisando. Então, é o seu dever cívico fazer isso. Dá um joinha, se inscrever no canal e compartilhar esse vídeo. A infecção em qualquer cirurgia, mas em cirurgias ortopédicas de substituição articular, isso é extremamente importante, a gente tem algumas coisas que vale a pena ter uma energia extra bem maior para a gente tentar reduzir o risco de infecção. Por quê? Prevenção é melhor do que qualquer tratamento. O que, que tem para a gente prevenir? Melhorar a imunidade do paciente. Então, por exemplo, pacientes que têm diabetes. Tem doenças crônicas, pacientes que fumam, pacientes que têm alguma outra doença que está descontrolada, uma insuficiência renal descontrolada, hipertensão arterial descontrolada, várias comorbidades, várias doenças que o paciente pode ter podem ser melhoradas para que o paciente tenha um risco menor durante a cirurgia. Por isso que a avaliação clínica pré-operatória é extremamente importante. O hospital ele é um grande elemento na importância no desfecho de ter uma infecção ou não. Tanto é que um dos quesitos na classificação da qualidade dos hospitais é o índice de infecção hospitalar. E esse índice, idealmente, ele deveria ser medido por especialidade. Então, no hospital, é importante ter campos estéreis impermeáveis, é importante ter barreiras cirúrgicas com o antisséptico, que é aquele filme que a gente coloca na pele, já tem conteúdo meu falando sobre isso. O próprio capacete cirúrgico Aquele que vocês já me viram, vamos botar um videozinho do capacete cirúrgico aqui, que vocês já me viram usar algumas vezes, também é para proteção do paciente. Então, tem uma série de atitudes no hospital que pode ser, podem ser realizadas para prevenir a infecção. Mas aí, às vezes, o paciente pensa: ah, os mas todo hospital faz isso. Não. Vou contar uma história para vocês. Logo depois que eu me formei, eu estava procurando trabalho em qualquer local. Então, eu fui para um hospital numa cidade do interior, a convite de um amigo meu. E chegando nesse hospital da cidade do interior, eu estava chegando para meu primeiro dia e o amigo que tinha me convidado estava saindo. E ele falou: Guzmão, nem começa, nem começa aqui no hospital. Eu, ah, mas o que, o que aconteceu? Não, o, a máquina de esterilização do hospital tinha estragado e não avisaram para ninguém. E a gente seguiu fazendo cirurgia. E aí teve paciente com infecção, agora estou sendo processado, porque o paciente teve uma infecção e por causa de um defeito numa máquina do hospital. Pessoal, aquilo ali foi um choque para mim. Foi um choque tão grande que eu... Não é possível, não acredito. Aí eu fui falar com outras pessoas e era isso que tinha acontecido mesmo. Então, assim, o médico não quer ter complicações também. O que, que aconteceu? O meu amigo saiu imediatamente do hospital e eu nem entrei. Então, isso é algo importante. E a gente tem que tentar verificar até trabalhos que não é diretamente nosso, mas a gente tem que verificar se está sendo feito tudo de forma correta. Porque um dia pode ser eu numa mesa de cirurgia, Outro dia pode ser um familiar meu numa mesa de cirurgia. Então a gente tem que ser um agente fiscalizador disso aí também. Felizmente, atualmente, eu trabalho nos melhores hospitais, tanto de Porto Alegre quanto de São Paulo. Outra coisa que é interessante é que a equipe médica do hospital ela tem que ter um treinamento muito bom. Porque o risco de infecção hospitalar, ele é proporcional ao número de pessoas que entram em contato com o paciente. E se essas pessoas não higienizarem a mão completamente, de uma técnica adequada, elas podem estar espalhando bactérias entre os pacientes. Ah, mão, mas todo mundo sabe que tem que lavar a mão. Pessoal, a principal causa de infecção hospitalar é a falta de higiene das mãos dos profissionais que trabalham no hospital. O ser humano vai se acostumando com a rotina, e quando vê ele para de lavar a mão. Tem que o tempo todo sendo treinado, ou todos os funcionários e médicos, para que essa atitude seja feita de forma constante. E aí entra um outro ponto: como o risco da infecção é proporcional ao número das pessoas que vão ter contato com o paciente, o paciente estando internado num quarto privativo diminui o número de pessoas circulando dentro daquele ambiente. Então, considero importante, quando o paciente for fazer uma cirurgia, ele ficar num quarto privativo. Nem todos os planos de saúde dão direito a um quarto privativo, mas o paciente pode pagar uma parcela a mais lá pro hospital para ficar num quarto privativo ou até trocar seu plano para um plano privativo e realizar sua cirurgia com uma segurança maior. Não é essa bobagem, tá pessoal? Isso não é bobagem. Veja bem: você vai viajar para fazer turismo. Ninguém compartilha o quarto durante uma viagem no hotel. Só quando você é jovem vai para o albergue, né? Mas compartilhar um quarto no hotel nas férias. É absurdo, tu imagina compartilhar um quarto do hospital com uma outra pessoa que está doente e com seus familiares. E lembrem-se que não é compartilhado apenas o quarto, né? O banheiro também é compartilhado, não sabe o hábito de higiene da pessoa, o banheiro também é compartilhado. Guarda essa informação. Aí vem também o ponto da equipe médica. Então, a equipe médica. O anestesista, o cirurgião, o auxiliar número um, o auxiliar número 2, o auxiliar número três, se for o caso, eles têm que ter um treinamento específico para lidar com pacientes que vão realizar prótese total de quadril, prótese total de joelho, por exemplo. Então, às vezes, ter um auxiliar que não está acostumado com esse treinamento é uma coisa que aumenta o risco de infecção. Aí, coloca estudante, coloca residente. Olha, não sou contra estudante, residente aprender. Mas, se eles não estão com um treinamento adequado, isso vai aumentar o risco de infecção na cirurgia do paciente. Fato: o número de pessoas que estão na sala cirúrgica aumenta o risco de infecção. Até cinco pessoas, o risco não aumenta. De cinco para cima, não importa quem seja, só por estar dentro da sala cirúrgica, o risco começa a aumentar. Quem aí se lembra do, da cirurgia do Tancredo Neves, né? Que tinha um monte de gente na sala de cirurgia e acabou ele tendo uma infecção. E também, né? Mais um elemento: a forma como é feita a cirurgia, o cuidado com que a cirurgia é feita, a forma de fechamento da ferida operatória, o tipo de curativo que é realizado no paciente, de acordo com o status imunológico do paciente, também tem que ser levado em consideração. Tem curativos mais caros, curativos mais baratos que podem ser utilizados e a gente tem que tentar adequar isso para o risco do paciente. Mas é óbvio que se o paciente quiser utilizar sempre o curativo mais de ponta que existe, que é o curativo de pressão negativa, pode ser utilizado em todo mundo. Então, pessoal, os riscos de uma cirurgia de prótese quadril eles são bem conhecidos. E também é muito bem conhecida várias estratégias que podem ser realizadas para minimizar esse risco. De extrema importância para todo mundo que vai realizar uma cirurgia como a prótese de quadril ou de joelho, pesquisar bastante sobre esses pontos aqui. Porque uma cirurgia de prótese de quadril de joelho não é a mesma coisa que uma cirurgia de uma fratura do braço, fratura da perna ou até mesmo fratura do quadril. A prótese do quadril de joelho ela tem que funcionar a cada passo que o paciente dá e ela tem que ser realizada para durar a vida inteira do paciente. Uma infecção pode diminuir a durabilidade da prótese. E uma infecção que faça com que o paciente precise de trocar a prótese. No primeiro ano da cirurgia, conforme o estudo feito no Canadá, aumenta em cinco vezes o risco de morte por qualquer causa dentro de um período de 10 anos. Então espero que vocês tenham gostado desse vídeo, mesmo que seja um vídeo que é sobre um alerta, mas a mi, o meu trabalho é ser transparente com vocês. Estudem sobre o assunto e façam as suas melhores escolhas. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau!